No episódio anterior de Mental Space de Matheus Top Gamer Entretenimentos. Agora fique com o episódio de hoje de MT Gamer versus os Nightmares do Mental Space. A luta irá começar em 3, 2, 1. Lutem! Esse dispositivo não é nada mais do que uma ameaça vazia. Eu acho que dessa vez eu vou acordar 220. Ai, cacete, agora vai ser um dia bonito. Arrumação de casa, tudo na porrada, castigo, tá bom? Ok, eu vou ficar só aqui, só descansa a mente, Matheus. Tem um pesadelo lá que já tá surgindo.